tempo não apaga o prazer da sedução. Não é feito risco na água, é reprodução de um sonho. Sobre a pele, carne e osso, não é feito uma fruta que se finda num caroço. Mas se a luva fica aos dedos, faz-se o ouro e vem o anel. Passa a luva, passa a estrela, passa um dia, fica o céu. Vão-se os homens, vem a história, faz-se a água, fica o chão. Vai o medo e fica a vida, são as marcas da paixão. Delegado, me responda, por que que você me enganou esse tempo todo? Por que que brincou com os sentimentos de um pai? Não tem nada pra falar não, senhor doutor. Pode sair, pode ir embora. Senta aí. Tá a serviço de quem? Você sabia da existência do cassino, sabia que meu filho podia estar vivo e me desviou do caminho. Por quê? O que você ganhou com isso? Aqui no sertão, doutor, as coisas não caminham desse jeito, não. Um nome. Eu quero que você me dê um nome. Você me deve isso. Doutor, o nome que eu conheço, o senhor também conhece. Atende pelo nome de Reginaldo. Os contatos, era ele que fazia. Mas a troco de quê? O que que o Reginaldo queria do Jorge? Grana. Grana. Se aquele advogado não tivesse convencido seu amigo a pegar as terras em troca da dívida, teria sido diferente. Terra. Terra aqui na região, doutor, é que nem sangue da família. E com sangue a gente não negocia. De que advogado você está falando? Ora, doutor, o advogado do fazendeirão. O Mota. Essa é uma acusação muito grave. Você tem provas do que está dizendo? Olha, doutor, eu não sabia o nome dele. Ele esteve por aqui avaliando as terras. Depois foi se entender com o Alcides. O Alcides era o antigo dono da fazenda. Mas e a escritura? Eu vi a escritura. O Jorge me mostrou a escritura. Escritura aqui nesse fim de mundo, doutor, não vale quase nada. Ele gastou tudo no jogo, toda a herança da mulher dele. Peraí, eu estou querendo ver até onde você vai chegar. Você está me dizendo que o Mota planejou dar esse golpe no Jorge? Prova, prova mesmo, eu não tenho, não. Mas eu sei que o seu amigo gastou muito mais dinheiro com as terras do que a família devia receber. Faz o seguinte, doutor. Faz o seguinte. Aperta o Reginaldo, que ele abre o bico. Doutor, o que é que o senhor vai fazer? Eu vou ligar para a Polícia Federal. O Reginaldo vai querer fugir, mas ele está sob vigilância minha. Não vai poder sair do país, não. Eu vou mandar prender o Reginaldo antes que seja tarde demais. Eu já devia ter ligado pro doutor Djalma, viu? Quem sabe o Ivan, vendo o pai dele, se lembre de tudo, eles eram tão amigos. Seria muito bom, né, Diogo? Mas essas coisas não são fáceis, não.
Agora, eu acho que hoje você deve ligar sim pro Dr. Djalma, não é justo. Chegando no hotel, eu vou ligar sim. O Ivan precisa enfrentar essa situação. E quanto mais depressa, melhor. Eu tenho pena do pessoal daqui, viu? Eles depositaram no Ivan a esperança de uma vida melhor. Acho que eles vão ficar muito tristes quando ele for embora. Foi fácil arrumar de uma hora para outra, hein? Tá aqui a metade. Toma. Não foi isso que combinamos. E o resto? Calma, não tá dando nada certo. E nem sei se vai dar. E eu já tô no prejuízo disso aí. Nada a ver. O risco era seu, não meu. A minha parte quero toda. Caso contrário, abro o jogo e te ferro. Você não tá podendo, Reginaldo. O doutor Djalma já tá lá no Nordeste. Pega essa grana e some, rapaz. Senão a coisa vai apertar pro teu lado. O doutor Djalma mandou prender o delegado que você arrumou. E nessa altura do campeonato ele já abriu a boca e contou tudo. Por isso tô me mandando. Mas não esquece que você também tá nessa, Mota. Tá nessa o quê? Não pode provar nada contra mim, não tem nada contra mim. Eu só quero o que é meu. Isso eu vou conseguir de qualquer jeito. Te dou 24 horas para descolar a grana. Nem um minuto mais. Reginaldo, não ameaça. Porque eu não ameaço e nem prometo. Eu faço. Tem 24 horas, doutor. É o prazo que eu dou pro senhor para conseguir o que falta. Caso contrário, abro a boca e muita gente vai dançar. Inclusive o senhor. Seu doutor, nordestinos têm muita gratidão pelo auxílio. Nesta seca do sertão, mas doutor, uma esmola a um homem que é santo. Minha mãe! Oh, que bom! Voltaram do passeio, olha só! Olha só, e pelo jeito, acho que gostaram muito, pegaram uma calcinha. Ai, tava bom, é? Muito bom, dona Vilma, foi linda. Tirei 1000 fotografias. Ai, minha mãe, a água tava tão quentinha que só vendo. E você, Lazinha, hein? Você gostou? Gostou daquele mundão de água? Você viu? Passarinho demais. Você e todo mundo viu? Nadaram também? Oh, meu Deus, que gostoso. Então, olha, eu vou lá dentro porque eu fritei um aipim. Olha que tá uma delícia. E fiz uma jarrinha de suco de cupuaçu. Você não tá Dona Vilma, deixa que eu não posso ficar, não. Eu tenho que levar a Lazinha pra casa. Depois eu vou passar no mutirão. Diogo, muito obrigado por tudo. Cíntia, valeu. Guida. Guida. Bom, vou buscar a jarra. Ah, dona Vilma, Eu também tô indo. Mas olha, que tal um jantar lá no hotel? Depois eu trago todos de volta. Ai, eu vou. Topa, Guida. Ah, se vocês não se importarem, eu quero ficar com a minha mãe. Assim a gente mata a saudade. Tá certo. Curta bastante essa mãezinha que tava com saudade. Juízo as duas. A gente não volta tarde, tá? Tá. Tá bom. Tchau. Tchau. Gente. Tchau. Gente! Gente! O Zito! O Zito vem vindo aí! O Zito tá chegando aí! Olha! Quando chegar, nós vamos fazer igualzinho a gente ensaiou, hein? Tá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, estenda as faixas. Vamos lá, estenda as faixas. Vamos lá, Zequinha. Isso. Aí. Isso. Zequinha. Vai. Aí. Aí.
abandonar vocês. Eu não vou abandonar vocês. Eu juro que eu não vou. Em nome do povo de Barro Alto, eu quero lhe dizer que tudo que a gente conseguiu foi por sua ajuda, Zito. O nosso muito obrigado. Olhem só esse verde, água, dia e noite. Por tudo isso, é que eu e meus amigos aqui, que acreditamos em você, Zito, estamos lhe pedindo do fundo do coração pra tu não ir embora, não. Daqui a pouco nós vamos colher a primeira safra. Fique, Zito. Fica, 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 fica. E eu, na qualidade de futuro vice-prefeito dessa cidade, eu vou nomear o Ivan Barreto, quer dizer, é o nosso Zito, como cidadão honorário de Barro Alto. É. Isso comigo não. Pessoal! Os meninos do sertão. Quando eu tirei o Zito do fundo daquele buraco, ainda não sabia que aquele cabra ia mudar o rumo da minha vida e da minha neta. E que naquele dia eu estava ganhando um filho! Feito um pássaro de seda, voava alto nos meus planos de menino. Gente, Lazinha tá pedindo pro Zito ficar em nome dela, do vô, e é meu, é claro, gente. Luiz Gonzaga. E aí lá, prefeita, pra lá. Ora. Gente, meu lugar é aqui. Eu amo muito vocês. Você tá assim toda apertada por causa de Diogo? Só isso? É. Também, mas não é só por causa disso, não, minha mãe. Tô preocupada com o doutor Djalma. Ele vai sofrer uma decepção quando souber que o filho dele não lembra de mais nada. É. E o Zito vai sofrer muito também, sabe? A gente sabe quanto que esse menino aí, o que ele passou, pra saber quem ele era. E agora que ele sabe quem é, tá dividido aí, tá partido. Não sabe se vai pra um lado, se vai pra outro. Coitado. Eu é que não queria estar na pele dele. O destino nos prega cada peça, né, minha mãe? É, Guida. Prega sim. Agora você vai me contar direitinho o que é que tá acontecendo, hein? Porque eu lhe conheço muito bem. Tá escabreado por causa de quê? Hein? Conta pra mim, na realidade, o que é que tá acontecendo. Vá, desabafe. É, eu nunca consegui esconder nada pra senhora, né? Minha mãe, no aniversário da Cíntia, a Dete levou o namorado dela. Minha mãe, eu não gosto nem de lembrar. Mas pra mim é ele. Oh, meu Deus do céu, por que tu se irmou com esse homem? É que quando o Diogo me beijou, eu fui até o céu e voltei. Mas aí, de repente, me veio a imagem daquele
Aquele canalha que desgraçou a nossa vida e a partir desse dia eu nunca mais pude esquecer. Minha filha, calma. Aquele desgraçado tem a mão toda mutilada. Me conta como era a mão desse cabra. Não sei. Não sei, minha mãe. Não deu pra ver. Tava frio. Ele tava com um casacão fechado. Não sei, mas acho que a mão dele era normal. Mas aquele olhar... Aquele olhar era muito estranho. Não, não, minha filha. Não esqueça isso. Aquele desgraçado tinha a mão toda mutilada da queimadura. Pelo amor de Deus, minha filha, esqueça isso. Isso já passou. Não permita que este mal, que este sonho ruim, lhe atormente a mente pelo resto de sua vida. Isso já passou, filha. Esquecer? Esquecer de que forma, minha mãe? Parece que esse homem está atrás de mim o tempo todo. Essa sombra me rondando por toda parte. Não aguento mais, minha mãe. Não aguento mais. Oh, minha filha, venha cá, venha, venha, venha. Não esqueça isso, vá. Esqueça. Pronto, esqueça. Vá, esqueça. Passou, passou. Não tem homem nenhum, não tem desgraçado nenhum em nossa vida. Passou, passou. Mais, quero mais. Teu amor é meu, é mais que tudo que eu senti. Eu não consigo parar de pensar em tudo isso. Eu vou ligar pro Dr. Djalma. Ele precisa saber que nós encontramos o Ivan. Também acho que você deve ligar, Diogo. Acho mesmo, não é justo tanto sofrimento. Vem, liga. Liga sim. Toca, toca, ninguém atende. Você ligou pro celular? Então tenta na casa dele. Alô? Ah, aqui é o Diogo. Ah, doutor Djalma está? Ah, como vai? Eu preciso muito falar com o doutor Djalma. É urgente, sim. Mas ele não deixou nenhum nome do hotel? Sei, por precaução. É, por favor, pede para ele ligar no meu celular o mais rápido possível. Isso, a qualquer horário. É muito importante. Tá, perfeito. Obrigado. Até mais. Quem era? Não falou onde ele estava? Não, era a empregada dele. Disse que ele preferiu não dizer onde foi por precaução. Ele tá mexendo com gente da pesada. Todo cuidado é pouco. Olha, eu aposto que aquele assalto lá na casa dele foi coisa encomendada. Nossa, que loucura, né, Diogo? Que loucura, que estranho tudo isso. O doutor Djalma se matando pra encontrar o filho e o Ivan aqui. O tempo inteiro junto da família da Guida. Pois é. Que coincidência ele vir parar nesse lugar. E você viu quanta coisa ele fez mesmo sem recurso? É. Ai, Diogo, eu tô tão chocada com tudo isso. É incrível que essa gente sofre. E mesmo assim eles são tão alegres, têm uma coragem, uma força de viver. Viu a dona Vilma como ela é? É. Ela é bem diferente do que eu imaginava. Conhecendo ela agora, fica muito difícil de acreditar que ela tenha traído o tio Jorge. Diogo, eu conversei com a dona Vilma. E a versão dela é o oposto da versão da Dete. Aí fico me perguntando por que será que a Dete mentiu? Será que foi por amor a meu pai? Pelo que a Dete sempre diz, ela adorava o tio Jorge. Só mesmo por amor ela faria uma loucura dessas. Mas eu não acredito nisso não, viu? Tem alguma coisa que não bate nessa história. Thank you.
Tô querendo falar com você. O que, que você quer, Dete? Que história é essa que você andou espalhando aí pras pessoas que o Ted é o Tenório? Qual é a sua? Você tá afim de quê? Por que eu falei alguma mentira? Só falei a verdade. Opa! A verdade? Eu quero ouvir a sua versão da verdade. Tô doidinha de vontade pra ouvir. Que é, Dete? Você tá com medo que eu conte o teu passado que você esconde de todo mundo, tá? É? Você conhece bem o meu passado, não conhece? Como é que ele é? De gente ruim. A maldade foi tanto que acabou te apodrecendo por dentro. Nem fio você pôde parir. Você se esqueceu que no dia que você fez aquele aborto, fui eu que te salvei de morrer? Não, eu não me esqueci, não. Eu tenho memória boa, Zoraide. Eu lembro de tanta coisa. Eu lembro do teu apelido. Eu aposto que nem o Sinato, que é teu marido, sabe como você era conhecida lá na cidade. Zoraide do Sapato Grande. Ah, aquilo era a maldade de gente ruim que não tinha o que fazer. Eu sou muito mulher. Aliás, eu casei e tive meus filhos. Grande coisa, Zoraide. Porque quem vê você todo dia trabalhando, amansando burro, nota como você é delicada, Zoraide. Eu não tô nem um pouco me importando com a tua língua. Cansei de ver você fazendo maldade aqui na fazenda. Aliás, por que é que você trouxe o inimigo do patrão pra comer na mesa junto com os outros? Olha, que isso não é da sua conta. Você se meta com a sua vida. Por que que você carrega tanto ódio no coração, hein? Do jeito que vai, vai acabar perdendo a afeição do teu queridinho Diogo quando ele descobrir... Cala a boca! Não, Carlos! Se eu descobrir que você tá armando alguma confusão pra cima das meninas, dona Bernadette, eu conto tudo e o primeiro a saber, adivinha quem... Cala a boca! Sua nojenta! Cala essa boca, você pensa que você vai me ameaçar? Você vai! Por isso que eu vou abrir a minha boca e contar agora! E a minha filha, eu vou falar! Você vai sumir da minha vida! Zoraide! Zoraide! Foi dela. Eu só me defendi. Some daqui, mãe. Pega isso daqui e some daqui, vai. Não posso. Vai embora, mãe. Não, eu vou ficar. Não, some daqui. Pode deixar que eu resolvo essa situação. Eu vou te ajudar. Vai embora. Vai, vai por aí. Vai, vai, vai. Vai! Morrer feliz. Você quer ver? Você era boa mesmo, né? Essa vai ser sua sina. Já vi, não, rapaz. Tá bem.
Sabe, minha mãe, por várias vezes eu tive vontade de largar tudo lá em São Paulo e vir pra cá pra ficar com a senhora. Uhum. Ai, eu tô sofrendo por demais lá. Como a senhora diz, a Adete é mesmo uma peçonhenta. Ela é falsa, trama pelas costas. O pior é que a Cintia e o Diogo não acreditam em mim. Acreditam nela. Eu só vou lhe dizer uma coisa. Quanto a Cintia, eu acho que ela vai começar a pensar diferente, viu? Depois da conversinha que tive com ela de pé de orelha, ela vai começar a pensar diferente. Mas o que foi que a senhora falou? Só contei a verdade. Tintim por tintim. De como tudo aconteceu lá naquela fazenda. Como é que teu pai provou que me amava. Ai, ai. Sabe qual é a única coisa que me prende lá em São Paulo, naquela fazenda? O meu pai. Porque eu tenho certeza que esse é o desejo dele. Assim, teu pai, filho, o que, é que você tá falando? Não tô entendendo, não. Minha mãe teve um dia que eu tava aperreada por demais e resolvi dar uma andada a cavalo pra poder espairecer. Aí eu tava subindo no alto de um morro e comecei a sentir um aperto no peito. Comecei a sentir a presença do meu pai. Uhum. Aí eu comecei a perceber que esse é o desejo dele. Que eu fique lá em São Paulo, que eu continue na fazenda. Ora, Guida. Você não conhecia o defunto quando era vivo? Vai saber o que, que ele quer agora depois de morto? O único pai que você conheceu sou eu. Tá. Viu? Seu pai. Quem foi seu pai? Seu Meira. Ei, meu Deus, mas que seu Meira, Zé? Que seu Meira. Não é verdade, não, porque não estamos aqui para falar de Jorge. Estávamos aqui conversando sobre a peçonhenta de Dete. Minha mãe, a senhora acredita que volta e meia a Dete vive falando que aquele dinheiro que ela deu para a senhora não foi por maldade? Não é dinheiro. Aquilo lá só pensa em dinheiro mesmo. Vocês tomem cuidado, viu? Porque ela não vai sossegar enquanto não arrancar essa herança de vocês. É, olha, olha, Guida, você presta atenção, vê se não seja burra. Você fique lá, aguenta firme e põe a mão nesse dinheiro, viu? E quando você estiver cheia do arame, aí você empresta um pouco pra gente, que é pra cavar um poço artesiano bem aqui, ó, no meio do quintal. Não quer marcar a tralha ali, não. Mas que egoísmo, bem aqui no nosso quintal, por causa de quê? Tem que plantar lá um poço desse artesiano, sabe onde é que é? É lá no mutirão, é que é pra todo mundo, que é pra comunidade, entendeu? Vai trabalhar, Zé, vai trabalhar, vai. Você só sabe falar em trabalho. Que diabo, vamos falar de coisa alegre. E por falar em Zito, eu soube que você é mais o Zito, que os caras ali juntinho no barco, o passeio todo, sabe? Assim, ó, de tererinha pra lá, de tererinha pra cá. Eu não é, hein, Guida? Oh, se isso for verdade, eu vou fazer muito gosto, viu, minha filha? Porque Zito é moço muito bom. Ele é muito bom, sim. Mas ele já tem namorada. É a Tereza lá do posto. Ih, bestalha. Queria pra matar o tempo. Sabe como é, né? Fica aí, muito sol na cabeça, inchada nas costas, calo nas mãos. Se ele não se divertir um pouquinho. Você só pensa em malícia, mas que homem mais ousado, você malicia tudo. Ô, Zé. Deixa pra lá. Com isso? Você viu, hein? Quando eu mostrei as suas fotos pro Zito, ele ficou caidinho por você. Você viu como ele te reconheceu de primeira? Aham. Uhum. É? E depois, quando a Tereza, a gente podia arrumar ela pro... É, pro... Ô, pai, só na prosa, né? Ei, meu Deus, não vai me ajudar mais, não, é? É isso aí! É pro Dimas! Ele tá solteiro mesmo! Assim, a gente podia pegar remédio de graça todo dia lá no posto. O que você tá falando aí de mim, pai? O que você tá falando? Posso saber? Do sei da Tereza que vocês iam fazer um belo par. Para de falar isso, pai. Para de brincadeira. Ué, por quê? Ó,
Vai me dizer agora que enjoou de mulher, né? Ei. Olha essa não, hein? Vê lá. Ah, deixa de falar besteira. Não é nada disso. Sério. Eu tô ferrado aqui que eu tô... Não aguento mais, viu? De procurar um bem nessa vida e... não achar. De que você tá falando, minha filha? Eu tô falando do destino, mãinha. Do destino, é isso que eu tô falando. Me custa, viu, dizer isso, mas... o Abel que tá certo. Pelo menos tá lá com quem ele gosta. Quem ele é apaixonado. Agora, olhe pra gente, mãinha. Olhe pra mim, pra Guida. A Guida ama Diogo. Eu amo Celeste. E a gente tá aqui. Sozinho. Sozinho. Qual o problema da gente, minha irmã? Que a gente é bom demais. É isso. Chega a ser até bobo. Ai, sabe qual é a única coisa que eu quero, meu irmão? É que gostem de mim do jeito que eu sou. É a única coisa que eu quero. Você quer saber de uma coisa? Pra mim basta. Vixe. Pra mim, chega. Daqui pra frente, eu vou... Eu juro pra você que eu vou lutar por quem eu quero. Por quem eu quero. Você devia fazer o mesmo. Tá ouvindo? Tá morrendo de saudades minhas, né? Ai, foi ótimo, vó, foi ótimo. A gente subiu o Rio São Francisco de barco, foi lindo, lindo. Não, é que a gente passou o dia todo lá, mas eu ia te telefonar. Eu sei, tá tudo bem. É, olha, a tua mãe acaba de me ligar. Não, filha, é bem pior. É. Ela pediu para uma de nós prestigiar a inauguração do conjunto habitacional que o Silvio fez. É uma obra grande da Melo Pontes, não é? Eu não acredito que a minha mãe está pedindo isso para mim. Depois ela não entende por que eu solto os cachorros em cima dela. Cíntia, não fala assim da sua mãe. Tá bom, vó. Tudo bem. Mas esse papo de minha filha não cola, ó. Há muito tempo, sabe? Bom, quer ouvir uma história que você vai adorar? Vó, tá sentada? A gente encontrou o filho do Dr. Djalma. Quer dizer, o Diogo encontrou. Ai, meu Deus, acharam e vamos... Graças a Deus! Mas como foi? Eu não acredito. Ele vivia ao lado da família da Guida? Mas isso é inacreditável. Ai, eu preciso avisar o Djalma. Qual é o número do quarto do Diogo? 207. Ótimo, ótimo. Ai, meu Deus. Eu vou ligar agora mesmo pro Djalma. Ele vai ficar louco de alegria. Mas eu só preciso tomar cuidado, porque o coração dele é capaz de não aguentar tanta emoção. Olha, um beijão pra todos, viu? Tá, vó. Bisu. Tchau. Amor. Olha aqui. Agora você não traiu o seu amigo e o Dr. Djalma vai ficar sabendo do paradeiro do filho dele. Quem contou foi a dona Marita. Eita, minha esperta, hein? Não abrir os olhos vai fazer de mim gato e sapato, né?
só espero que você tenha feito a coisa certa, Cíntia. Eu sempre faço a coisa certa. Eu não escolhi você? Falando em escolher, você não acha que rolou um clima entre a Guida e o Ivan? Não. A Guida é muito arredia. Vai ser muito difícil ela se envolver com alguém. Tá falando isso por causa do beijo que você deu nela, Diogo? Sabe, às vezes você me faz pensar que você gosta dela. Ô, Cíntia, me estraga, vai. Olha, eu vou te amar tanto, mas tanto. Você nunca mais vai duvidar do meu amor. Criança, Lolo. Quando ele até já te conhece. É só você chegar que ela abre aquele sorriso. Também lá em casa, sabe? Nós era assim uma penca de irmão. Os mais velhos é que criavam os mais novos. Nossa, minha mãe não dava moleza, não. Tinha que cuidar ali direitinho, ó. Dete? É limão galego? Ai, faz tempo que eu não vi. É bom pra tosse com mel, então? A senhora e o Sinato deveram de abrir uma farmácia. Os dois não podem se cruzar que tá ali. Já agarra na prosa. Ainda bem que você está aqui. Gente, vem depressa, por favor. A Zoraide... A Zoraide tá muito má. Corre, é urgente. O que houve? O cavalo apareceu na frente da casa, arrastando ela pelo pé. A cabeça veio batendo no chão. Coisa mais triste. Jesus, me guarde. Mas isso não é possível. Porque a Zoraide está acostumada a lidar com animais. Ela não pode ter caído do cavalo. Ela laçou um bezerro, roscou o pé no laço, o animal assustou. Esses bichos, quando se embestam, ninguém segura. Eu vou até lá ver o que aconteceu e ajudar no que for preciso. Odete, eu não quis falar nada, não, mas eu acho melhor você ir com elas, viu? O Vartinho não me deixou nem chegar perto. A Zoraide está morta. Não mexe nela, homem. Me deixa, Martinho, me deixa. Oh, meu Deus. Pra que dar um castigo desse pra ela? Pra que? Me fala, meu Deus. Pra que o senhor fez isso? Karma, karma, Sinato. Senão, pelo amor de Deus, você vai ter um troço aí, homem. Não importa, eu já sou velho mesmo. Por que o senhor não me levou? Por quê? Oh, Zorai, não é justo. Não é justo, Zoraide, você morrer assim nas patas de um cavalo. Justo você, Zora, que deu a vida inteira pra esses animais. Voltinho, me conta como aconteceu isso? Ah, dona Marita, parece que foi acidente. Diz que o... Acho que o pé dele engastaiou no estíbulo lá, sei lá, e aí... Eu vou chamar a polícia. A senhora acha que é necessário, dona Marita? Porque... é evidente que foi um acidente. Acidente ou não, Dete? Uma pessoa morreu aqui, dentro da fazenda. A polícia tem que ser avisada. Os homens veem a história, mas se a água fica...
vida são as marcas da paixão.